Gente, dois corpos de homens. Ai, ai. Foram encontrados com sinais de tortura, também no interior, mais precisamente em Poconé. Poconé que nos dá essa audiência também, muito obrigado pelo carinho no YouTube. A suspeita é que esses homens foram executados. René, de novo essa palavra, executado, pois é, infelizmente, executados a mando de uma facção criminosa. Mas quem vai trazer os detalhes agora ao vivo? Mas é ao vivo? Ah, não é ao vivo, não? O que, que é? É gravado? Ah, então é ele mesmo, Francesco Ligomes? Então tá, por favor. Desculpe a nossa falha, eu chamei ao vivo, mas não é. É um VT gravado de Francesco Ligomes na tela do Cadeia, aqui, ó. A cidade é Poconé, mais precisamente no distrito do Chumbo. Um trabalhador estava andando por uma estrada ali próximo ao distrito, momento em que avistou dois homens mortos. O local exato é esse que você observa, inclusive, nas imagens. Diante disso, ele imediatamente acionou a Polícia Judiciária Civil, que se deslocou até o local através da Divisão de Homicídios e Proteção à Pessoa, que em um segundo momento acionou ainda a Perícia Oficial Identificação Técnica, ou seja, a Politec. Todo o local foi periciado e constatado que estes homens haviam sido executados e jogados naquela região. Diante disso, os corpos foram encaminhados ao Instituto Médico Legal aqui da capital. Foram, inclusive, identificados como Pablo Bruno do Espírito Santo, de 20 anos, e Vitor Costa Leite, de 23 anos. O Pablo, natural de Cáceres, já o Vitor, segundo informações, era natural de Tangará da Serra. Porém, os dois moravam na cidade de Cáceres. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil, mas, segundo informações, existem indícios de um possível tribunal do crime, pois o modo em que os corpos estavam são bastante semelhantes à forma em que determinada organização criminosa acaba executando seus desafetos. Agora tudo segue então sendo apurado, tudo segue sendo investigado. Até o fechamento desta matéria, nenhum suspeito desta execução foi identificado ou detido. As imagens são de Edilson Paulo, apoio técnico de Francisco Borges. Eu, Francesco Ligomes, para o Cadeia Neles. Obrigado, Francesco. E o que é que eu vou dizer mais aqui? O que é que eu, como é que eu vou olhar para você que assiste o Cadeia e trazer algum comentário? Nós acabamos de fazer uma entrada ao vivo mostrando em Juína uma menina de 14 anos que morreu dentro de casa, uma criança. E agora a gente vem com outra matéria dizendo o que mais uma vez? Que dois corpos foram encontrados com sinais de tortura. Tá vendo aqui, ó, o que é sinal de tortura, René? Enche a tela para quem tá em casa, por favor, Aloysio. Sinal de tortura é o seguinte, olha, pés e mãos amarrados, ou seja, eles não tiveram direito nenhum à defesa. Não puderam se defender e foram executados. E todas essas execuções, por mais que eu fale aqui para vocês, todas essas execuções têm um código. Pés e mãos amarrados é um código. Apenas as mãos amarradas é outro código. Tiro na cara é um código. Tiro na nuca é outro código. Vários tiros é outro código. Que só a criminalidade e a inteligência podem decifrar. Não somos nós, simples mortais, apresentadores, radialistas e jornalistas, que vamos trazer aqui o que significa. A inteligência sabe, mas para isso eu volto a dizer que nós precisamos
nos preparar. Quando eu falo nós, é o Estado do Mato Grosso. Através do governo do Estado, da Secretaria de Segurança Pública, de antever o que pode acontecer através de tecnologias de inteligência. Hoje o mundo todo é vigiado. Mas se nós não conseguimos, desse país de meu Deus, vigiar nem as tornozeleiras eletrônicas, que são pífias e que não funcionam nesse país, como é que nós vamos antever? Isso é problema meu, do Cadeia, do Grupo Gazeta de Comunicação, é problema da área de segurança pública. O que nós não podemos ver mais, e você de casa há de convir, o que nós não podemos ver mais são pessoas sendo mortas dessa maneira. Torturadas, amarradas, porque não obedeceram um código penal do poder paralelo. E não o código penal brasileiro, o qual nós devemos, porque no código penal da criminalidade não tem segunda instância, não tem terceira instância, não tem meca de pitibiribas. Você não tem direito à defesa. A única coisa que você tem é um julgamento onde você é condenado, sentenciado. E se for sentenciado à morte, meu amigo, você não vai escapar. Eles vão te achar e vão te derrubar. Porque a interlocução, o sistema de inteligência da organização criminosa é muito melhor do que o da segurança pública. Haja visto o que acontece todos os dias no nosso país. Por isso nós conclamamos aqui o governo do estado de Mato Grosso para mostrar, trazer para a gente o que é que vem sendo feito nessa área de segurança pública para que se diminua. Acabar não vai, né, Renê? Não, acabar é utopia. Não vou mentir aqui para você, não tenho essa índole, graças a Deus. Mas para que se diminua o número de pistolagem de execuções no estado de Mato Grosso.